Salve, salve, galera! Espero que vocês curtam mais um vídeo radicais. É nóis, os radicais! Uou! Bora! Toma cuidado antes de fazer para não se machucar. Vamos lá! É nóis, os radicais! Radical! É nóis, os radicais! Espero que vocês curtam e deixem aquele like. Só os radicais! Uou! É nóis que tá! Por isso que eu falo que são os radicais. Tenha muito cuidado. Não foi só bisquinho.